For sure. In the pizza. Overtake. Fancy. I said pursue. My pizza persigui. Overtake. To my over. And recover all. E recobrar turcos. Oh, my sermon today is going to rest on 1 Samuel 30. E predicar já vai também sossegar em 1 Samuel 30. Pursue. Persigui. Overtake. To my over. And recover all. Ando recobrir turcos. 1 Samuel. 1 Samuel. Chapter 30. 30. Verse 1 to 8. Versículo 1 até 8. And it came to pass when David and his men came to Ziklag on the third day, that the Amalekite had invaded his south and Ziklag, and smitten Ziklag, and burned it with fire. Agora sucedeu que ora David com seu homem na aia de Ziklag, ribe de três dias, na aia com ele quita na invadir de Gef e Ziklag, e a derrota Ziklag e a queimou com candela. And had taken the women captives that were therein. They slew not any, either great or small, but carried them away and went on their way. E na captura em Mujena e ture renda na cutaba da desta, tanto chiquito como grande, sem mata nenhum, e a baico na e a sigi na caminda. So David and his men came to the city, and behold, it was born with fire, and their wives and their sons and their daughters were taken captives. E ora David com seu homem na aia na desta, mira, na aia saque. Essa aqui que marca candela e com a esposa na e na yun homem e na yun mulher na a ordem corri como cativo. Then David and the people that were with him lifted up their voice and wept until they had no more power to weep. E ora aí David e renda na putava da junto com ele alça na voz e aí ora te ora na não tava da tem força mais para aí ora. And David's two wives were taken captives, Ahinom and Jeres, the Jeresite, and Abigail, the wife of Nabah the Carmelite. Agora David is David sua duas esposas não estavam agora capturar Ahinoam e Israelita e Abigail viúva de Nabal e Carmelita. And David was greatly distressed, for the people spake of stoning him, because the soul of all the people was great, every man for his sons and for his daughters. But David encouraged himself and the Lord his God. Ademais, David estava a ter uma angústia grande, mas sobre o povo estava a pisar com aquela pedra, mas sobre a gente o povo estava a amargar, cada por motivo de seu homem não e sua mulher. Mas David a fortalecer seu mês do Senhor, seu Deus. And David said to Abiathar the priest, Ahimelech's son, I pray thee, bring me hither the ephod. And Abiathar brought hither the ephod to David. E ora aí David avisa sacerdote Abiathar, e o homem de Ahimelech, por favor, trece o efod para mim. Assim Abiathar a trece o efod para David. And David inquired at the Lord, saying, shall I pursue after this troop? Shall I overtake them? And he answered, pursue, for thou shalt surely overtake them, and without fear recover all. E David a consultar com o Senhor, dizendo, mi mestre persegui a tropa aqui, lo me alcançaram, e o Senhor a dizer, perseguiram, mas sobre seguramente lo alcançaram, e seguramente lo rescatar tu. David was busy with the work of the Lord. David estava tão busy que trabalhou de Senhor. But yet, pero assim não é. The Lord allowed the enemy. Senhor a permitir inimigo. To afflict him. Para afligir. Why should he be busy with the things of the kingdom? Como importava estar sendo bem que gostam de reino? Why should I be so faithful? De como me está sendo fiel? And yet. Anto assim não é. The Lord allowed the devil to attack me. Senhor te permitiu o diabo para atacar me. You are not the first person. Mas não te prometo persona. It's been happening from generation to generation. Ele sucede de geração para geração. Because there is devil on earth. Mas tem diabo aqui no mundo. But I come to tell you. Pero mami aqui na palavra. That no matter the devil that attacks you. Nem mas que o diabo ataca. If you are able to release your faith. Se você clap para lost por fé. No matter what the enemy is doing. Nem mas que o inimigo está fazendo. The Bible says. That faith. Por fé. Overcomes the world. Da vence o mundo. Then he cried with the people. David llora que pueblo. He cried. Ela llora mes. And they said, David, you are our problem. And they did not say David tabo de nos problemas. If we didn't follow you. Mas se nós não seguir abo. We would have been able to protect our wives. Nos porta capaz de a proteger nossa esposa na. It's always like that. Sempre tá bem assim aí. When everything is good. Tu que ora tudo costa bom. Pastor is good. Pastor tá bom. When things go wrong. Ora costa bem completamente robes. Something is wrong with pastor. Algo vai robes com pastor.
That's true. Assim ainda está, isso é verdade. But I have problem. Ora, me tem problema. Pastor, is with me. Pastor, está com me. Pastor, está com me. But when I have problem. Pero ora, me tem problema. And pastor, don't even look at me. Então, pastor, não tem um bag me. Pastor, is bad. Pastor, está malo, robes. But at times. Pero tem via. It's good for pastor to leave you. Está bom para pastor largar o bossurado. To mature. Para bom madurar. But that's not what they did to David. Pero di mas que Kiko na quer asse com David. David said. David abisa. If I continue to look at these people. Se me sigue igual o povo aqui. They will lose everything. Não lo perde turcos. I will lose everything. Me tamba te sigue perde turcos. There is someone I trust. Tem um que me tá confia. He went to the Lord. Até lá vai ser com o Senhor. Encourage himself. Ele encoraja su mes. Do your best to encourage yourself in the Lord when things are wrong with you. Assim tudo é possível para encorajar o mes do Senhor ora que coisas não estão bem de God can be trusted. Você Deus por favor de confiar. If you can't trust anybody on earth. Se você confia qualquer rede aqui na mundo. Trust God. Confia Deus. Amém. David trusted his God. David a confia su Deus. He ran to God. Ele corre bem cerca de Deus. You know why? Você sabe como? God knows the whole story. Você Deus conhece toda a história. Man may not understand what is. Gente não pode compreender o que está sucedendo. But God do. Pero Deus sim. And if you are the kind of person that know how to encourage yourself in Him. Então se você é pessoa que sabe como encorajar você desde. He will tell you the whole story. Ele conta toda a história. That's what we did this week. Antes sim nos assiste mais capaz. I got attached to my God. Nós amarramos mesmo nos Deus. What is happening? Então, para o que está sucedendo? Many of you are know what is happening to you. Don't lie to me. Homem de moço, sabe mais o que está passando comigo? Não ganhame. And I tell you the truth, God will see you through. Me também sabe a verdade se Deus está largando o passador para a minha abertura. That giant that you think is a giant, we are knocking it down in this season. É gigante, você quer que o gigante não está vendendo a mão de temporada aqui? When God told David, pursue. Ora que Deus disse a David, siga. Overtake. Alcançada. Recover all. E recobrir turcos. If you look at it naturally, se você olhar de lo natural, it could have been better for him to continue to cry. Tava tão mais melhor para David que era caminhar até o seguiora. How can you pursue and recover all when everything is burnt? Como perseguir, alcançar e recuperar tudo o que você tem aqui? All you have is God. There is nothing. The only thing is your clothes. Tudo que você tem aqui, o único que você pode ganhar é o pão. No matter how dead that situation may look like. Nem mais que como mortal é a situação por mais. If you can release your faith and se você lose sua fé e confie, God will give you strategy. Deus te dá uma estratégia, não? Recover all. Para recuperar tudo. In this season, it said, I'm gonna give. But everything the canker worm has eaten. And the thing is, temporada que tá percebendo na água tudo goes bem. É bicho que tá come aqui tá feio. It doesn't matter what the enemy did to you yesterday. Não tem importância que o inimigo haja como ayer. If you can stop the pity party now. Se você pode stop de ter a fiesta de duelo. And release your faith in the word of God. And the lost por fé da palavra de Deus. God is able to turn things around for your favor. Deus está capaz para botar tudo coisa na sua favor. And restore to you what the enemy has stolen. And to restore na água tudo o que o inimigo ahorta. The enemy wants us to have pity party all the time. Inimigo quer para nós ter duelo de nós mesmos cada dia. What is pity party? Que é uma festa de duelo? Cara largo. No, my problem is bigger than everybody's problem. Ai não, meu problema é mais grande que qualquer problema de outro ente. Nobody understands me. Não é nada compreendê-me. It's very good. Tá bom. But it doesn't bring answer. Pero está trazendo contesta. I'll tell you why the enemy want that. Me quer explicar por que inimigo quer para coisas vai assim nico. But whereby joy. Pero caminhamos de gozo. The Bible says in Joel chapter 2. Bem, então precisa de Joel 2. Rejoice. Então precisa reconciliar. But when you start to rejoice. Então precisa logo começar a reconciliar. I will start to give you back what a canker worm has eaten. Me está começando a dar back tudo o qual é bicho que está come. If you check the Bible. Aqui está feito possível check a Bible. You see that all the time God always wants His people to rejoice no matter what happens. Então mira que Deus quer para o seu povo reconciliar, nem mais que o que está passando. Why should I rejoice? De como digo reconciliar? When things are bad with me. Ora que coisa não está mal com mim. Because if I fail to rejoice. Se me falha para me reconciliar. I will invite depression.
Lo vim evitar depressão de minha vida. That's what the enemy wants. Então esse inimigo que? Because. Sobra. When you lose your joy. Ora vou perder meu gozo. You will lose your strength. Vou te perder minha força. When you lose your strength. Ora vou perder minha força. You are going to give up. Vou te entregar. But when you rejoice. Pero ora vou te regozijar. In the midst of rejoicing. E bem me regozijo. Revelation will come. Ora vou. Revelation will come. Revelação também. When revelation comes. Ora revelação vem. Your faith will rise up. Vou fazer lá também arriba. Your faith rise up. Andare fila também arriba. Result is going to come. Vou também resultado também vou caminhar. Can I repeat that? Me dá repetir. When you rejoice. Ora vou regozijar. Revelation will come. Revelação vem. When revelation comes. Ora vem revelação. Your faith will rise up. Vou fazer lá também arriba. And it's your faith. Andar tá vou fazer. That brings the result. Vou te trazer tudo para o resultado. And that is what the enemy doesn't want. Andar esse inimigo não quer. He wants you to be depressed. É que vou quedar deprimido. Because you know that when you are depressed, você vai quedar deprimido. You will lose your joy. Vou te perder meu gozo. Not even trust you any longer. Não te interessa mais. Because religion, going to church. A tua religião está virando para a igreja. You give up. Ando vou te entregar. Not even works. Nada te funciona mais. That's why I don't like pity party. Tá pensando que você fez essa nada do LA? I have compassion for people. Me tem compaixão para gente. Compassion says. Compaixão da missa. What is the solution? Que é a solução? What pity party says. Pero é fiesta de duelo da missa. There is nothing we can do. Onde nada me posso pago. David was in that situation. David estava dentro de tipo de situação assim. But when David encouraged himself. Pero ora quando David encorajou-se mesmo. In prayer, in praise. Dei a oração e dei alabança. God said. Deus avisa. Persegui-na. Persegui-na. You will recover all. Vou te recobrar tudo. So David encouraged himself by seeking God. Eu também sei que David tem coração mesmo em busca de Deus. The time of trouble is not a time to yield to depression. O tempo de problema não é tempo para entregar na depressão. Knowing that what the enemy is after is your joy. Lo cual que enemigo está atrás de ti está bogoso. And you lose that joy. Se você disser, ando vou te perder bogoso. You will lose your strength. Vou te perder a força. When you lose your strength. Ando vou perder a força. You give up. Vou te entregar. Many of you are giving up. O pedido você está entregando. Because your strength is gone. Você por força de Deus. But I encourage you today. Pero me tem coragem para ouvir. Put on the garment of praise. Pone a panha na de alabança. When you put on the garment of praise. Então vou pôr a panha de alabança. God will purify you. Deus lá se vou bonito. Revelation will come. Então ele revelação will be. Like he came to David. Maneira ele ia chegar a David. You know those all the other people that were fighting, there were 600 of them. Estava de mais ou menos 600 da briga. They were still depressed like this. Não estava tão deprimido, aí sim, tá assim aqui. Cabeça boa. And David was praising and praying. And I am an and David said oração e alaba. And when joy came, David said, come on, stand up, boys, let's go. And then, depois de rei David me said, bang, lá arriba para nos bang. They said to him. E não digo nem na onda. A high revelation. É de maior revelação. God said. Deus avisa. Pursue. Persegui. Recover. And recobrar. All. Turcos. How? Com. I don't know. Misa. But God said it. Pero Dios sabe assim. Let us move from this place of depression. Lávanos move for the lugar de depressão aqui. The place of pursuing the enemy. É para chegar na lugar que nós estamos perseguindo. Pursue the enemy in this season. Persegue inimigo de temporada aqui. Do not let the enemy beat you down. Não lhe inimigo plechar o beta babá. Do not let the enemy lie to you that you are finished. Então não lhe o inimigo disse o coça acaba para. All are lies of the devil. Você tudo é coisa da mentira de Deus. As far as you can release your faith now. Maneira como nós vamos fazer agora. I come here to declare to you. Mas vi que não para declarar. That you are in the month. Como está a luna? Of recovery. Para poder recuperar. I told those that were coming here. Mas pensava que nós vamos aqui. This week. Esse aqui. That the purpose of bringing you to the level of anointing. Para trazer, é propósito estava da para trazer para o nível de unção. Is to sharpen your prayer. I know what it is to pray under the anointing. No devil will escape you. Nenhum diabo te falha. No demon will stand you. No, nenhum demônio pode estar. When you are in the level of anointing and speak. Ora quando ele tem nível de unção é bom papia. The anointing breaks the yoke. Tem unção que está quebrando tudo. That is the difference in prayer. Essa é a diferença entre oração. Everybody prays. Tu renda essa oração. What breakthrough you get in prayer. Pero é a abertura para a oração. The level of anointing you operate. Mas tem a nível de unção que vai fazer oração. And it fades in you. And it fades in you. Então é fade em você. So many of you have received the anointing. Você rompe de bolso quando recebeu unção. Continue with it. Siga com unção. Make up your mind. Por um momento, stay under the anointing of hallelujah every day. That's what I do.
Dizem que eu vou te cantar o teu show de aleluia, você tem essa imitação. I sing hallelujah to God every day. Tu dia me tá cantando aleluia na Senhor. It's the highest praise on earth and in heaven. É a alabança de mais alto na Terra. It brings you to a higher level of anointing. É da terceira quando um show, uma altura de um show mais alto. Ora com a papia. Fire is coming out from your mouth. Candela também é para boca. Level of your enemy. A tua turma inimigo na. Shall be devoured. Louvor do devorar. Now declare this season. E para declarar que temporada aqui. They shall be devoured. Não louvor do devorar. Tell your neighbor your enemies shall be devoured. Mira bisa pod bisia bo inimigo na tua do devorar. In your journey of recovery. Tempo gozo camina para tar don't expect everyone that started with you to finish with you. Ata dofer kurene ka kumi sa kubo lo kaba kubo tande. Because we are going to recover. Pois nós também recobrar. God said push you. Deus avisa perseguina. Overtake. Alcançana. Recover home. Anto recobrar turcos. But don't ever expect. Pero nunca forwar to see. Everyone that started with you. Kutur hende ka kumi sa kubo. To finish with you. Lo kaba kubo tande. Why? Because if you expect that. Se você for what to say. You are going to be disappointed. Lo boca da mal desapontar. That's a decision myself and my wife made. We said. Essa que te decisión que a mí con mi esposa tuma. I'm sorry to say that, but that's the truth. Pero la despensa que me avisaba, pero es verdad. We have seen friends, a lot of disappointments. Nos ha mirado hope de ese punto. We said we are not going to allow anybody to break our heart any longer. Hasta nos ha visto, nos ha lagado gente que quebra nuestro corazón más. We're just going to be focused. Nos va a enfocar. On what God called us to do. Lo cual Dios quiere para nos ti. Whether you break off or you stay. Sei conosco que quebra ou quebra. You are still our brother, you are still our sister. Ainda botar nosso irmão homem ou nosso irmão mulher. Because if you expect everybody to follow you. Mas se vou formar tu poderia nessa seguir. You are going to be disappointed. Bota pai tá queda desapontado. Your heart will be broken. Meu coração não queda aqui. And then you are going to give up. Até eu vou te entregar. In this season of recovery. Na temporada de caminho da recuperação. Don't expect everybody to follow you. Não formar tu poderia nessa seguir. But you must be focused. Para a você me se queda enfocar. I remember my sister that told me. Me tocou no irmão mulher cabeça. When we were in a montanha. Nós estávamos na montanha. Pastor. If we get a house, a church building. Se nós sair um casto, um edifício para a igreja. I'll be praying and sleeping there. Me dá a senhora cheia cada dormindo. We have to get a house. You know, if nós temos que ir a casa. I'll be praying and sleep there. Então nós temos a senhora cheia cada dormindo. That's okay, no problem, sister. I believe you. Me diga, para mim, irmã, não é problema, me tá querer. But we got this place. Ora, nós temos lugar aqui. I can count how many times she's been here. Me pode contar, é piano que portava aqui, não. But I'm not disappointed. Pero me queda desapontado. If I was trusting her. Se me confia que sou. I could have been disappointed. Não me queda desapontado. David understand that. David compreende isso. Are you hearing me? Pode escutar a minha voz. So we give up on the way. Mas se não está entregando a caminho. But be focused. Pero no entregar nada que Dios as far as God said it. O sea, tan tengo de Dios me ha sabido. And you believe it. Anto que bota quiere. It will happen to you. Lo susto de cubo. If God said it. Si Dios sabe ser. And you believe it. Anto a bo quiere. Even when the whole world does not believe it. Hasta que se entero mundo mesmo está carga fe pe. It will happen to you. Lo susto de cubo si. When God told Jesus, I will raise you up. Ora que Dios sabe ser sus me da lantabo. All the apostles, none of them believe it. Tu reposo na aquele. But Jesus believed it. Pero Jesus sí quiere. What happened? Que eso sucede. He rose up. El alanta. And when he rose up. Ador la alanta. And they saw him. Ando na mire. They believe. E ora na carga fe. In aquele. I said I won't give up on God because of you. Pese que no me está el pueblo, me da pe entrega arriba Dios como motivo. I will pursue him. Me da perseguir. Because I know where he's taking me to. Pues o me está onde te vas. And when I arrive there. Ador me llega na. You might come. Ando a vos pobie ore. I am still open for you. Mas eu vi te ipa. Your brother recently I saw him. Mas visa um romano com homem com a mire. He left this church out of anger. Ela vai ver a igreja aqui com rabiamento. And when I saw him, he was like bag of curry, bag of rice. Adoro com a mire bag, com a mire gordo, mas eu saquei arroz. I said, what happened to you? Me diga, sou só de cubo. This is a sign of sadness. E te eco, me diga, me está um sinal de tristeza. I said, why not come back? He didn't come back. He said, people are going to talk. He didn't answer papia. Definitely, people are going to talk. Whether you are doing good or you are doing bad, people talk about you. Se eu vim back, eu vou querer for a puta gorda, não, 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 não. Jesus said, if everybody talk good of you, something is wrong with you. Jesus said, se você não está querendo papia bom de você, algo da roupa é escuro. I don't mind what you say about me. Me entendo nesse que o papia tocante me. I still love you.
Ainda a vida que está estimada. I'm going forward. A vida vai para adelante. I'm going forward. Vida vai para adelante. Let's go to the book, the same chapter. La nos queda de mesmo capítulo. From verse 9. 1 Samuel. 1 Samuel 30, torno estava versículo 9. 9 to 10. 9 para 10. So David went, and he and the 600 men that were with him, and came to the brook, Besor, where those that were left behind stayed. Assim a David vai, e com esse enche homem não estava junto com ele, e ele era o Besor, caminha esse não com aquele atrás estava. But David pursued, he and 400 men, for 200 abode behind, which were so faint that they could not go over the brook. Mas David assim que persegui, e com 400 homens, para sobre 200 que estava muito cansado para cruzar o Besor aquele atrás. We have different level of faith. Nós temos diferente nível de fé. Hello. Hello. We have different levels. Nós temos diferente nível. In this era, people getting miracles all the time. Tem a casa que me rende na tem milagre cada dia de novo. It's a pity they don't give testimony, but they tell me. Tá doendo quando anda dando testemunho, mas anda pisar me sim. Some of my friends, they give testimony, devil will attack them too. Tem de dar de medo quando anda dando testemunho, diabo tá atacando. But people not getting breakthrough. Pero aqui tem a gente na tem não perdoa. But there are also people. Pero de gente também. They are wondering when am I going to get my breakthrough. Cuda apunta na mesa que dia me tem. It's because of the level of faith. Tá por motivo de nível de fé. That is why you should not expect everybody to end up with you that started with him. Tá pensando por formar tudo durante que começa com o atacava com o na final. Six hundred. With David. Session homer a começar com David. But when they got replaced, 200 were tired. 200 tava tá muito cansado. But David is a man that understands the principle. Pero David tá um homer que compra o princípio. He didn't try to draw those 200 that were tired. É por uma treca 200 não qualquer muito cansado. Any time you start to draw people that are tired, que hora como você sai lehenda não tá muito cansado. You carry overload. Bota carga muito peso riba balomba. Yes, it's true. It's in the Bible. When Gideon was going to fight war, ora com Gideon estava na clave brigadeira. God said, "Don't go with all of them." Deus me disse, "Não vai com a turma." Otherwise, you'll be in trouble. Se eu botar você, vou ter problema. Don't drag people who are tired. Não estrep e ranca esnang que está cansado. Let them rest. Lega no sossegar. If God has told you, pursue. Se Deus me disse, "Abo me espera." When they are tired, ora não está cansado. Continue. Abo segue. Don't hate them. No odia na. They've just stopped at the level of your faith. Pastor, ainda me feel the faith aye. Those who are still strong. Está com ainda que da força. Encourage them to go with you. Encorajando para não vai cubo. To get to where God wants you to. Para não ir a caminho de Deus que para não ir. David told those guys, "Okay, stay." Ele me disse também que está ainda bom. 200. 200 não está. You 400 are still strong. Ah, vamos ver quanto chegou ainda da forte. God said. Deus sabe isso. Pursue. Perseguina. Overtake. Alcançana. Recover all. Recobrar tudo. Don't let them discourage you. Não lhe ganha descobrir meu. But we are getting somewhere. Pero nós temos um caminho de si. And they move forward. E não vai para adiante. You know why? Você sabe como? The Bible says. Vem para a Bíblia. In Mark 9:23. De Marcos 9:23. To him that believeth. Pessoa que está querendo. Nothing shall be impossible. Nada lhe é impossível. I believe with all my heart. That a time is going to come. This church is going to explode in this island. I'm telling you the truth. I am not the one that sent myself here. Jesus sent me. And he said, "These are the instructions he gave. Do not look at people. Move. Raise those who are ready to be raised. Those who are not ready, let them go. They are being used to that." Não está acostumado que sim. I was telling people in the church yesterday. Aí era uma vez ainda na igreja. In prayer meeting. De reunião de oração. So you know the problem we have in the church. E depois aqui que tem problema com nós na igreja? It's from home. Esse é também de casa. Many of us, we don't have people that correct us. Hope de nós tem gente na que não está corrigindo nós na casa. We are not used to that. Nós não estamos acostumados nós tomar corrigir. When we come to the church. Então nós chega na igreja. When we are corrected. Então nós vamos corrigir. Nós está pula fogo. But you can never grow until you are corrected. Pero nunca vamos crescer até nós vamos corrigir. That's why you see people go from one church and another. Tá pensando que ainda não está pula de igreja para igreja? And I always tell people, if you are a kind that go 15, 20 churches, you will never fulfill your will in the kingdom of God. And all the people say, "Nancy, what about the 20 igreja? Na, nunca vou para cumprir que vontade de Deus para minha vida. Nunca. It's impossible. Impossible. You gotta know where God has called you. Vamos estar onde Deus te chamou. You are gonna be focused.
Então, ei, vamos ver se queda eu focar. The man of God was advising us one day. Claro que Deus avisa nós um dia. He says, stay where God has planted you and grow. Então, ele pensa, claro que eu plantava, então cresce. Have you ever seen a tree? Nunca vai ver palo. Uprooted here? Vamos lá, saca sua raiz aqui, né? Plant here. Bota por aí, plantei aqui, né? Here. Saca a raiz e tu faz plant here. Bota plantei a banda. Such kind of tree will never bear fruit. É tipo de palo e nunca pode carregar fruta. It will not bear fruit. É não pode carregar fruta. But that is a culture. Mas é cultura. And you don't understand it. Adena não está compreendendo. But God is telling you this morning. Para o momento Deus está avisando você. Pursue your destiny. Perseguir o destino. Overtake that enemy. Alcançar o inimigo. Recover everything he has been stealing from. Então recuperar tudo o que ele roubou de você. Pursue the enemy. Perseguir inimigo. You gotta believe God. Eu digo que é Deus cada vez. Because it's the same Bible. Você tem o mesmo Bible. Hallelujah. You're gonna wake up and say, if others are making it. Eu digo lanta mesmo se outro não alcançar. I can make it. Me também tá alcançar. If others, I remember the day. Me tocou de dia. My pastor corrected me. Ora pastora corrigimi. I was angry with him. Marrabia mesmo. I was just a young believer. Me tava num cliente jovem. When I got home. Ora mega casa. I sat down. Macai sinta. I thought.